A guerra entre Elon Musk e Alexandre de Moraes chegou a um novo patamar. Alexandre de Moraes colocou Elon Musk no inquérito das fake news, né, naquele inquérito que começou lá atrás, né, que foi aberto de ofício, sem a provocação do Procurador-Geral da República, mas que Augusto Aras, na época, concordou com a abertura de inquérito mesmo sem o Supremo tendo sido provocado, alegando, né, que Elon Musk estaria permitindo, instrumentalizando o Twitter, o X, como uma ferramenta para abolir o Estado Democrático de Direito, colocando que Elon Musk estaria agindo com dolo, ou seja, com a intenção de cometer o crime, e também dizendo que há fortes indícios de organização criminosa. E por outro lado, né, Elon Musk também sobe o tom, né, pede o impeachment do ministro Alexandre de Moraes, inclusive ensina a utilizar VPN, né, com a ameaça de que o Supremo Tribunal Federal vai derrubar o X em todo o Brasil, e eu tenho informações de bastidores sobre essa decisão, que envolve aí agências reguladoras que parece que já foram alertadas em relação a essa vontade, a esse desejo do Supremo Tribunal Federal de derrubar o X no Brasil. Elon Musk não dá sinal de que vai recuar, e tudo isso juridicamente pode acabar sim com o fim do X no Brasil. Elon Musk, para além de pedir o impeachment do ministro Alexandre de Moraes, diz que as demandas que o ministro coloca para o X são draconianas e que não tem paralelo em nenhum outro país. Além disso, tira saco de Alexandre de Moraes e diz que ele é o Darth Vader brasileiro. Bom, tem bastante coisa para a gente falar nesse vídeo, mas antes eu vou pedir para você se inscrever no canal, clicar no sininho para receber as notificações, compartilhar esse vídeo, ajudar. Lembrando que sou pré-candidato a prefeito da cidade de São Paulo. Se você quiser apoiar o meu projeto, se você quiser apoiar a minha pré-candidatura, eu vou pedir para você se inscrever aí no link do Muda São Paulo. Também estamos escrevendo o Livro Amarelo, o caderno de teses do Movimento Brasil Livre. Você que tem experiência profissional, acadêmica, nos ajude a construir as nossas teses, as nossas políticas públicas para o Brasil. E para finalizar, quem puder entrar também no meu canal de WhatsApp, em que eu tenho feito uma cobertura aí direta e rápida de toda essa briga, não só da briga envolvendo Elon Musk e Alexandre de Moraes, mas também de outros conflitos e outras notícias urgentes, né, do Brasil e do mundo. Eu trato no meu canal de WhatsApp com áudios exclusivos para você. Bom, vamos lá. O que que diz aí, resumidamente, a decisão do ministro Alexandre de Moraes? Estou com a decisão aberta aqui, para vocês não dependerem nem da má-fé e da militância travestida de jornalismo de alguns, nem do despreparo de outros, a gente traz aqui para vocês, direto da fonte, a decisão com interpretação e explicação jurídica para vocês entenderem perfeitamente o que está acontecendo. Muito bem, eu vou partir para a parte final da decisão do ministro. Ele diz o seguinte: na data de 6/4 de 2024, o dono CEO do X, Elon Musk, iniciou uma campanha de desinformação sobre a atuação do STF, que foi reiterada no dia 7/4, instigando a desobediência e obstrução à justiça, inclusive em relação a organizações criminosas, declarando ainda que a plataforma rescindirá o cumprimento, ou seja, né, revogará, deixará de cumprir as ordens emanadas pela justiça brasileira relacionadas ao bloqueio de perfis criminosos e que espalham notícias fraudulentas em investigação nessa Suprema Corte. Na presente hipótese, portanto, está caracterizada a utilização de mecanismos ilegais por parte do X, bem como a presença de fortes indícios de dolo, né? Dolo é a intenção de você cometer o crime, do CEO da rede social X, Elon Musk, na instrumentalização criminosa anteriormente apontada e investigada em diversos inquéritos. A conduta do X configura em tese não só abuso de poder econômico por tentar impactar de maneira ilegal a opinião pública, e aqui, na época do PL da censura, vocês devem se lembrar que o Google publicou uma nota que, a meu ver, foi até bastante amena, mas foi um posicionamento claro do Google contra o PL da censura. Por causa desse posicionamento, que foi seguido, né, acompanhado ali pela Meta também, o Supremo Tribunal Federal decidiu colocar os diretores dessas empresas no Brasil no inquérito das fake news, inclusive intimando eles para prestar depoimento para a Polícia Federal. O que é uma bizarrice, porque todos os grandes veículos de comunicação do Brasil se posicionaram a favor do PL da censura, porque
além de censura, eles também acabam com o modelo de negócios das redes sociais, acabam com os anúncios em redes sociais, né? Se você for uma grande empresa e você tiver que decidir entre colocar um anúncio num veículo de comunicação, na grande imprensa ou nas redes sociais, a partir da aprovação do PL da censura, não vale mais a pena divulgar em rede social e a própria rede social perde muito dos seus estímulos porque ela teria de revelar o seu algoritmo de distribuição de conteúdo, especialmente de publicidade, coisa que os veículos tradicionais de imprensa não precisam fazer. O que o PL da censura faz é responsabilizar as redes sociais por propaganda falsa ou eventuais crimes em anúncios pagos, né? O que não faz o menor sentido, porque se os grandes veículos de imprensa, que têm muito mais controle sobre quem anuncia, que têm muito mais controle sobre quem faz a propaganda, né, no seu veículo, porque eles trabalham apenas com grandes anunciantes, nenhum Zé da Esquina vai patrocinar conteúdo na Rede Globo. Agora, pode patrocinar nas redes sociais. E aí eles obrigam as redes sociais, né, a ter responsabilidade sobre toda e qualquer propaganda veiculada nas redes. E são milhares e milhares de propagandas. Obviamente, é humanamente impossível manter o mapeamento disso. Quando os grandes veículos de imprensa colocaram no horário nobre da televisão várias matérias enviesadas e até editoriais a favor do PL da censura, isso não foi considerado abuso de poder econômico. Isso não foi considerado, né, uma tentativa de manipular a opinião pública, uma tentativa ilegal, né, de manipular a opinião pública. Por quê? Porque, obviamente, o Supremo Tribunal Federal também defende o PL da censura e está do lado desses grandes veículos de imprensa. Então, a opinião deles pode ser veiculada quanto eles entenderem. Agora, uma nota feita pelo Google, uma empresa como qualquer outra que pode se posicionar politicamente, segundo a nossa legislação e jurisprudência do Supremo Tribunal Federal, aí eles querem dizer que há abuso de poder econômico e exatamente a mesma tese agora o Alexandre de Moraes está querendo aplicar para o X. Também flagrante induzimento e instigação à manutenção de diversas condutas criminosas praticadas pelas milícias digitais investigadas no inquérito, com agravamento dos riscos à segurança dos membros do Supremo Tribunal Federal, como facilmente é constatado pelas diversas mensagens com conteúdo de ódio realizadas em apoio àquelas postadas por Elon Musk. Ou seja, ele quer responsabilizar o Elon Musk por eventuais ataques ao Supremo Tribunal Federal que foram colocados não pelo Elon Musk, mas por pessoas que estão respondendo à publicação do Elon Musk. Então quer dizer que se amanhã a Maria do Rosário fizer uma publicação, ela está expressando a sua opinião, não comete nenhum crime, não tem nenhuma apologia ao crime, não tem nenhuma calúnia, não tem nenhuma difamação, e eu, respondendo ao comentário dela no X, cometo um crime contra alguém, uma calúnia, uma difamação, faço uma apologia, sei lá, uso de drogas, a Maria do Rosário é responsável pelo comentário que eu fiz na publicação dela? Isso não faz o menor sentido do ponto de vista jurídico. Isso é partir para a barbárie, né? Acabar com a individualização da pena, acabar com a responsabilização individual pelo cometimento de crimes. A flagrante conduta de obstrução à justiça brasileira, incitação ao crime, ameaça pública de desobediência às ordens judiciais e de futura ausência de cooperação da plataforma são fatos que desrespeitam a soberania do Brasil e reforçam a conexão dolosa de instrumentalização criminosa das atividades do X. Diante do exposto, determina a inclusão de Elon Musk, dono e CEO da provedora de rede social X, em face do cargo ocupado, como investigado. A instauração de inquérito, então ele está instaurando um novo inquérito para investigar o Elon Musk, e ainda determina que a provedora de rede social X abstenha de desobedecer qualquer ordem judicial já emanada, inclusive realizar qualquer reativação de perfil cujo bloqueio foi determinado por essa Suprema Corte ou pelo Tribunal Superior Eleitoral, sob pena de multa diária de R$100 mil por perfil e responsabilidade por desobediência à ordem judicial dos responsáveis legais da empresa no Brasil. Exatamente aquilo que o Elon Musk estava prevendo aconteceu. Se ele vai reativar todos os perfis que foram derrubados por decisão judicial e foi imposta uma multa de R$100 mil para cada perfil, todos os dias, a cada dia que ele for reativar, obviamente não vai sobrar nenhum dinheiro, não vai sobrar nenhum ativo do X no Brasil, eles não vão mais poder lucrar no Brasil. Aliás, para todos os influenciadores que hoje monetizam no X, vão perder o seu ganha-pão, vão perder os seus empregos, então o Brasil vai perder aí milhões em valores de geração de emprego, em geração de renda, né, em publicidade, né, das mídias, dos pequenos negócios, das instituições políticas, de toda a indústria que é movimentada pelo X, vai acabar. E a informação de bastidores que eu tenho para vocês, né, de fato, estão todos preparados, a Anatel está preparada para derrubar o Twitter, para derrubar o X no Brasil inteiro. Isso eu confirmei com diversas fontes, diversos contatos
diferentes e eu quero alertá-los, né, para tomar cuidado, né, em relação aos VPNs, porque quando o Telegram foi derrubado, né, o judiciário determinou uma multa, salvo engano, de R$100 mil também para aqueles que baixassem VPN e para aqueles que divulgassem VPN. Então, tomem muito cuidado, né, com baixar, com divulgar VPN. O Elon Musk está abertamente divulgando, mas há uma diferença fundamental entre qualquer cidadão brasileiro e o Elon Musk mora nos Estados Unidos. E nos Estados Unidos, nenhum cidadão pode ser preso por crime de opinião, nenhum cidadão pode ser extraditado por crime de opinião. É meio bizarro, né? O Alexandre de Moraes incluiu o Elon Musk no inquérito como se ele pudesse ser punido do ponto de vista criminal. Pode condenar o Elon Musk aqui no Brasil pelo que ele quiser, o Elon Musk não vai sofrer nenhuma consequência. Diferente de nós, estamos aqui no Brasil e daí eu falando para vocês do cuidado em relação a VPNs. Um ponto que eu queria finalizar falando aqui nesse vídeo é um tweet muito bizarro do Felipe Neto, né? Ele não se aguenta, né? O nosso cancelador geral da República vai lá e diz: a decisão de Alexandre de Moraes é um chute na bunda do Kiko dos Foguetes. Não só a determinação colocou Elon Musk contra a parede e de calças arriadas, mas também provou que ele falou, mas não fez nada. Elon Musk arregão. Com certeza o Elon Musk tá muito preocupado em ser colocado no inquérito das fake news. Não é o Felipe Neto tão burro, mas tão burro, que ele não sabe que qualquer tipo de condenação que o Elon Musk venha a sofrer, ele não vai ser preso, ele não vai sofrer nenhuma consequência. Ele mesmo já disse que não tem nenhum problema de perder todas as receitas do X no Brasil, e de fato ele é o homem mais rico do mundo, às vezes oscilando para o segundo homem mais rico do mundo, tá pouco se lixando, não comprou o X para ter lucro, o X pelo contrário dá prejuízo, então ele comprou mesmo como um instrumento para defender a sua ideologia, para defender a liberdade de expressão. Deve levar isso até o final, tentar diminuir o Elon Musk falando de Kiko dos Foguetes, como se Felipe Neto tivesse alguma grande conquista, né? Um Neuralink, como se tivesse um Starlink ou um envio de foguetes, né, para o espaço, e não tivesse crescido apenas em cima de um discurso populista, demagogo. Primeiro cresceu no antipetismo, depois cresceu no petismo, que é um sujeito que vai na onda do momento, que está pouco interessado com princípios e com valores, fica fazendo propaganda para Blaze para menor de idade, dizendo que é complemento de renda, e ainda tem a cara de pau de querer diminuir o Elon Musk, e é tão burro a ponto de achar que o Elon Musk está preocupado um milímetro sequer com essa decisão do ministro Alexandre de Moraes. É isso, qualquer novidade eu vou atualizando vocês, um abraço e até mais. Pessoal, é fundamental para você que acredita, que segue, que tem os nossos valores e princípios do Movimento Brasil Livre, que você entre no Clube MBL, não só para ter acesso a todas as vantagens do clube, mas principalmente para apoiar o grande projeto que nós temos para o nosso país, e vocês sabem de que projeto eu estou falando. É só você clicar aqui nesse link que você vai poder ajudar o MBL e vai poder fazer parte dessa luta.